O avião era um monomotor com capacidade para 6 pessoas. A perícia ainda avalia a causa do acidente. Por relatos de testemunha também, diz que ele veio baixo já, perdendo altitude, e veio a se chocar ali no prédio. Essa aeronave vai ser recolhida também e conduzida até um local para posterior perícia na aeronave. O restaurante estava fechado na hora do acidente. Também não havia funcionários no local. Moradores de pelo menos 10 casas da região ainda não vão poder voltar às residências. A gente já entrou, teve acesso na parte de cima, o lado de lá foi o lado que foi mais prejudicado, né? E a princípio a gente não retorna, não pode retornar hoje, mas para pegar algumas coisas, né, alguns pertences para estar se retirando, a gente não sabe o quanto tempo vai durar isso daí, né?